A principal missão do Perseverance é buscar por sinais de vida antiga em Marte. Para isso, o rover já começou a examinar dezenas de rochas na cratera Jezero, uma área do planeta vermelho que já abrigou um lago e provavelmente pode guardar sinais de micro-organismos, caso eles tenham existido. Apesar da missão do rover Zhurong não estar oficialmente ligada à busca por sinais de vida, os cientistas estão interessados em uma região em forma de cone, vista nestas imagens aéreas, que fica a cerca de 3 quilômetros a noroeste da posição de Zhurong. Pode ser um vulcão formado de lava ou lama. Na Terra, os vulcões de lama estão associados à produção de metano por bactérias, o que poderia ajudar a explicar grandes quantidades de metano que foram detectadas anteriormente na atmosfera marciana, diz Joseph Mikowski, cientista planetário da Universidade de Hong Kong. Para descobrir o que é o recurso, poderia ser feito o uso de um sistema baseado em laser, ligado ao espectrômetro de Zhurong, para zapear as rochas e analisar sua composição, bem como um radar de penetração no solo para estudar estruturas abaixo da superfície. Alfred McEwan, cientista planetário da Universidade do Arizona e principal investigador do instrumento de imagem no MRO, diz que o cone também seria o número um em sua lista de objetos a serem investigados. Mas a formação pode estar fora do alcance de Zhurong. O objetivo da missão é cobrir uma distância de várias centenas de metros nos próximos 3 meses, embora o rover possa permanecer ativo por mais tempo. Os pesquisadores também esperam encontrar gelo abaixo da superfície. Os penhascos e vales rasos que aparecem nas imagens aéreas são uma reminiscência de feições vistas em regiões com camadas de permafrost do Canadá e da Sibéria, o que sugere que as feições em Marte também podem ter sido formadas por processos impulsionados pelo gelo. Para explorar todas essas características na superfície, Zhurong pode se mover a velocidades de até 200 metros por hora. Que tal esse possível reforço na busca por sinais de vida? Este foi o Minuto News, uma pílula com notícias sobre ciências.